Carolina, eu pra fazer uma tatuagem é difícil, hein? Eu não sei, eu nunca tatuei nenhum internacional no braço. Tem gente que tatua o clube de futebol que ama. Eu não tatuei nada. Até hoje. Você não faria uma com o meu nome? Jairo Poeta? Não vou fazer um teu nome. Capaz, vou botar na conta na minha conta lá. Jairo Poeta paga minhas contas. Aí eu tatuo. Você paga? O teu show tá rendendo, teu show, né? Você tá fazendo showzinho pra caramba. Vamos começando ainda. Bom, onde é que tem show hoje? Hoje eu vou estar lá no Recreio, em Posto 12. É. Campeonato de surf, junto com a banda. Mas vai estar com a banda. Vou estar com a banda. Vai estar com a banda inteira. Me diz uma coisa, você não tem samba disco. Samba disco do meu parceiro Zé Carlos. Vamos estar lá quebrando tudo hoje. Me diz uma coisa, você não tem tatuagem? Não, não, não. Não tem nenhuma? Você não faria uma tatuagem? Por que você não faz Jairo Poeta? Eu me amo, não. Não faz. Isso, meu pai não deixa. Meu pai não deixa, não vai brigar comigo, né? Vou apanhar do meu pai. Mas nas costas, hein? Jairo Poeta, quando você vira de costas no show, tira a camisa pra mulherada, Jairo Poeta. Ui. Atitude, atitude. Atitude. Você colocaria essa atitude? Você tem vontade de fazer uma tatuagem? Mais ou menos. Mais ou menos? Mais ou menos. Olha só, vou estar lá, falar pra galera, São José do Vale do Rio Preto, eu vou estar lá dia 13, quebrando tudo também. Galera do Valqueire, mais uma vez, Colômbia, né? Galera do Valqueire, dia 13, todo mundo ligado. E agradecer de coração, porque esse aqui é um privilégio que eu tô tendo, a você, todo mundo da Record, que tá dando essa força aí, de coração. Eu venho lá de Sergipe, eu coloco esse vídeo aqui sempre lá no Facebook, e quero aproveitar e mandar um abraço pra toda a galera de Poço Verde, Sergipe, minha terra maravilhosa. Tá bom. Valeu, meu irmão. Mata pau lá. Hoje é Recreio Posto 12 com a banda Samba Disco. Jairo Poeta quebrando. Jairo Poeta vai. Brasileira, sua história.